galera, tudo bem? E bora lá pro especial de março. No especial de março a gente vai ter um especial da gostosíssima Bianca Andrada. Então a gente tô fazendo assim, esse é o primeiro vídeo do especial de março e eu tô com a pele preparada e aí no decorrer do mês vocês vão ver as makes que eu escolhi da Bianca Andrada pra tá fazendo pra vocês. A famosa Boca Rosa. Quer saber como que vai ficar isso? Bora lá comigo assistir o especial de março. Beijo, galera!